Fala, meus amigos do canal, tudo bem com vocês? Bem-vindos. Para o canal aí, Luiz Tamioso aí da.
Procurar mais um aqui, galera. Que é muita gente. Aí eu fico até meio com sem jeito. Gustavo Moura, também um salve para Gustavo Moura. Família Loli. Joel do Outfit. Outfit, é Joel, se não me engano, de Água Branca, ele também, a galera de Água Branca aí fortalecendo o canal. Muito obrigado a todos vocês, galera. Barbicha Vlogs Brasil também. Tem o canal da Lélia, canal Gaúcho. Lá do Poço 1, pra tá voltando. A gente vai até no final do Poço 1. É, a gente vai subir ali até no, até lá em cima. Sobe a ladeira ainda, depois a gente volta pra trás, desce. Pega o final do poço, um. E pega o caminho de volta.
O vídeo não pegou a gente passando pelo bairro do outro lado. Coisa boa, né? Vou te contar. Mas eu já sei, a gente vai até o final do Poço 1. Volta para trás novamente. E vai fazer o... A gente volta fazendo o mesmo percurso, visto que o vídeo não gravou. A câmera celular travou. É roça. O negócio com essa câmera parando do nada. Galera, mas em breve é possível que a gente não consiga aí uma câmera que preste pra gente estar filmando aí, uma Action Cam, uma GoPro aí. Bacana. Talvez, né? Quem sabe daqui pro ano que vem. Depender do andar da carruagem, como diz algumas pessoas, né? Poço 1. Salve aí pra toda a galera aqui de São Pedro. Se eu tiver alguma dica aí de vídeos, quem tá gravando aqui na cidade, só não posso gravar vídeo aí, galera, dando grau aí do nada e tal, porque vocês sabem que cidade pequena é complicado. Qualquer coisa que a pessoa tá gravando aí, a gente sabe que a circulação é rápida. Aí dá BO pra quem? Aí dá BO pra mim. Se ficar gravando vídeo aí dando grau e tal, aí o negócio complica. Até aqui nas últimas casas aqui. Próxima Caiçara. Volto pelo mesmo local, mesmo caminhozinho que a gente tava vindo. Era pra estar gravando e não gravou. É muita onda desse celular. Pega de oi. O vídeo da Caiçara a gente já deixa para outro dia, galera. O foco mesmo era o vídeo aqui no povoado Poço. Eu espero que esteja gravando, né? É o que eu espero. A luzinha tá meio fraca. Vou
dar outra parada aqui embaixo dessa sombra. Vem ver se tá gravando. Que é assim, né? Não tenho certeza se tá gravando. É, tá gravando, já dei uma olhada aqui. A gente já pode pegar a estrada. Galera, se você tá assistindo esse vídeo agora... Eita, o marimbondo me esporou ali. Eita, lapada toda. O marimbondo pegou bem na minha mão ali. Bem no meu dedinho. Você tá vendo esse vídeo agora pela primeira vez, se você é novo no canal, se inscreve aí no canal. Pra tá fortalecendo. O Josué e o Daniel é daqui do outro lado, do poço, quer dizer. Os parentes deles aqui também, né? Poço, eita. Maribondozinho aí. Agora a gente vai subir novamente por aqui, que não gravou, a câmera não gravou, a gente passando por aqui. Chegar lá em cima, eu vou estar parando de novo pra ver se tá gravando. A gente vai pegar o caminho ali do outro lado. Parte de cima aqui do povoado Poço 1. Esse aí é um vídeo especial aí pro nosso inscrito Luiz Gonzaga, que pediu para fazer um vídeo aqui no povoado Poço 1. Fui até o povoado Poço 2. Agora eu vou dar uma conferida se tá gravando ainda. A gente vai...